Ixi, Globo, vida, você lembra do selinho bucista de capô? Oxi, cadê você? Oxi, tem que ver. Essa semana você já foi expedido no seu anel. Você tem que ver desse negócio, você tem que ser tabuíssimo ou não. Não tem necessidade, ok? Oxi, tem isso, doze, não ganhou. Amanhã, tem isso, eu não ganhou. É chamada, é mito e é menina. Agora, putinha basu. E agora, putinha soparu. Agora, resumo e tudo é lindo. Agora, eu sou um marido. Esse é Masha, Globo Esporte. A mana. CPTV, olha, Chino Oshi, e vem a terena de livro, e se mana a tua vida, e se mana, e somente tati, sinto todo o benimbaro, a mana, agora é só tentaria. Oshi Gaso Limited. And Imo Gon Imo Chi Kibita. Aguana Chini Kalisa. Aguana CPTB. Amana Mundo Nindas. Oshi Chanel National. And Zona Mundos. And Mundos Nindas. And when I'm in Ato, a mana, Oshi, the man who beat. I'm gonna mention it. And I'm gonna send it for sending it to you guys. And so, I'm gonna name you the new ink community. Oshi, Shinon, the Globo. I'm gonna CPTB. Aguana, Veni, Venezuela, Denivisa. A spotty is Piccola. Hamanana. And this was the Globo. The most in the middle of the children of the Bills in the Bissell.